Oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim, iniciando mais um vídeo pro canal. Amores, e eu vim com mais oportunidade. Olha só, Tassiana Moda Íntima. Aquela já é amiga, parceirona do canal, viu, gente? A entrega dela é garantida, entrega tudo bem certinho. E aqui eu mostro toda semana, Tassiana Moda Íntima. Eu super recomendo, super indico aí pra vocês. A Tassiana Moda Íntima, ela trabalha com conjuntos, um mais lindo que o outro, gente. É perfeito. Procurou perfeição de conjuntos de lingerie, encontrou o lugar certo. E com baratex de qualidade, vocês vão encontrar conjuntos a partir de R$ 9. É isso aí que vocês ouviram, gente. A partir de R$ 9, você já encontra conjuntos de lingerie com Tassiana Moda Íntima. Ela tem uma grande variedade, gente, modelos, tamanhos. Ela trabalha com a grade completa, do P até o tamanho GG, e trabalha também com plus size. Olha que maravilha! Trabalha com conjuntos menina, moça, tem para todos os gostos. Pensou em comprar tudo em um só lugar no segmento Moda Íntima? Então você precisa conhecer Tassiana Moda Íntima, porque tem tudo no segmento Moda Íntima. E ela envia para todo o Brasil, amores, através de excursões, transportadoras, correios, via aéreos. E o bom aqui, porque tá sendo a Moda Íntima, dá uma oportunidade para você comprar, renovar seu estoque. Aí, se você está sem sua grana para renovar o seu estoque, então ela dá uma oportunidade para você poder parcelar suas compras em até 10 vezes no cartão de crédito. Olha esta oportunidade, amores. As oportunidades vêm, gente, batem na nossa porta e a gente não pode deixar passar. Porque essa é uma verdadeira oportunidade para você que quer renovar o seu estoque, você que quer iniciar com vendas aí no segmento moda íntima, está sem um dinheirinho extra, então quer começar, está sem condições. Então vem para Tassiana Moda Íntima, porque aqui você consegue parcelar suas compras em até 10 vezes no cartão de crédito. E a partir de R$ 300 em mercadoria, ela já faz seu envio através de correios, excursões, transportadoras, via aéreos e muito mais. Faz entrega no box. Aonde for preciso, ela tá fazendo sua entrega. Então tá valendo muito a pena, gente, vocês conhecerem Tassiana Moda Íntima. E aqui é assim, quem compra não deixa de comprar mais, porque vira cliente. A mercadoria dela, além de ter preço de revenda, tem qualidade. Aqui vocês encontram uma grande variedade de sutiãs. Ela tem sutiãs, tem cropped, tem top, a partir de R$ 7, amores. Somente isso. A partir de R$ 7, você já encontra aqui com Tassiana Moda Íntima, sutiãs, cropped, top. E ela trabalha do P ao GG e também no plus size. PMG, GG e também no plus size. A Tassiana Moda Íntima tem tudo que você precisa aqui no segmento Moda Íntima. Uma grande variedade, sutiãs, cropped e tops, a partir de R$ 7. Então, meus amores, vocês estão esperando mais um quê? Amores, chegou a sua oportunidade de você renovar o seu estoque. Com Tassiana Moda Íntima, ela aceita cartão de crédito. Você pode parcelar em até 10 vezes no cartão de crédito. Aceita Pix, transferência bancária, certo? Na hora do pagamento, quem manda é vocês. Olha que maravilha. Então, vem para Tassiana Moda Íntima. Olha a variedades que ela tem de sutiãs, cropped e top. Eu tô mostrando um pouco do modelo, porque é muito mais variedades, vocês vão ver através do catálogo. Ela tem Instagram, ela trabalha com vendas online, né? Ela é uma loja online, mas que faz envio para todo o Brasil, e a entrega dela é garantida, aqui vocês podem confiar. Ela vai ter também uma grande variedade de calcinhas. As calcinhas ela tem para o adulto, tem para o infantil, tem para o juvenil, tem para senhora e muito mais. Calcinhas a partir de R$ 2,50. Além de calcinhas, vai ter cuecas também. Tem para o adulto, também tem para o infantil. A partir de R$ 2,50 você já encontra calcinhas e cuecas com Tassiana Moda Íntima. Adulto, infantil, juvenil, bebê, senhora e muito mais. Variedades não falta, porque é uma grande variedade de modelos, gente. Modelos, cores, estampas. É impossível mostrar todos os modelos aqui, mas através do WhatsApp vocês vão ter acesso a um catálogo bem completíssimo, com valores de atacados, modelos disponíveis, um mais lindo que o outro, gente. É uma coleção incrível. Pensou em Moda Íntima?
Tá sendo a moda aí, mano. Eu indico, super recomendo. Porque tem variedades, tem preço baixo e tem qualidade e entrega garantida, certo? Ela tem muita variedade também, gente, de moda de dormir. Porque baby dolls, camisolas, pijama, é tudo que você precisa no segmento moda aí, mano. Então, amores, a partir de R$ 300 em mercadoria, pode ser variado, certo? Você quem escolhe, você quem manda aqui, quem manda é o cliente. Os R$ 300 em mercadoria, você pode surtir, mesclar sua mercadoria. Entre calcinhas, sutiãs, cropped, tops, conjuntos, camisola, baby dolls, pijama. E ela tem uma linha de importado, do segmento moda íntima também, uma variedade enorme. Deixa eu passar aqui algumas fotos que é para vocês verem a variedade de calcinha, mas tem muito mais no catálogo. Impossível mostrar todos aqui. Vocês também vão ver, olha só, essa coleção linda, gente, de baby dolls. Ela tem muitas variedades: camisolas, pijamas, e ela tem para o infantil, tem para o juvenil, tem para o adulto, tem para a senhora. Ela tem camisola plus size, baby doll plus size, trabalha com slim, do M ao GG. E também trabalha também com o plus size. Tem o juvenil, tem o infantil e tem do P ao GG, mercadoria dependendo do modelo, certo? E vai ter também o plus size, camisolas, baby dolls e muito mais aqui para você revender, tirar seu dinheirinho extra aqui, você garanta o seu dinheirinho, viu, gente? Porque dá para você revender lucrando muito, porque a mercadoria dela é de qualidade, tem preço de revenda. Eu tenho certeza aí que vai ser sucesso de vendas na sua loja as peças da Tacinha na Moda Ícone, porque é muito maravilhosa, gente. Com qualidade e com precinho maravilhoso. Mercadoria dela toda bem trabalhada, acabamento perfeito, confortável. E além de conforto e qualidade, tem preço de revenda, aquele precinho que cabe no seu bolso, que você revende e tira o seu dinheirinho extra em cima de cada peça. Olha cada conjunto de baby doll lindo, gente. Olha isso. Olha o baby doll blogueirinha aqui na Tacinha da Moda aí. Olha essas camisolas de blogueira. Que perfeição. Muita variedade. Pijaminho, pijaminha é machãozinho, né? De 1 a 3 anos. Olha as camisolas, gente, plus size que você tava procurando. Encontrou aqui o lugar certo de você fazer suas compras no segmento Moda Irma. Olha o pijama agora para o inverno. Muita gente procurando pijama, né? E para levar para sua loja. Aqui na Tacena Moda Irma vocês encontram. Tem pijama, manga longa para adulto, para o infantil, para o juvenil. É muita variedade. É impossível mostrar todos aqui no vídeo. Vai ter também uma variedade enorme de importados no segmento Moda Irma. Short segunda pele, saia na água. Vai ter a meia calça. Olha a meia calça infantil que muita gente tava procurando agora para o inverno. Olha as meias, gente. Pensou em meias? Aí eu quero comprar meias. Encontrou o lugar certo, porque meias ela tem cano curto, cano longo. Vai ter meia social, vai ter meiãos, meia calça. Olha a fita adesiva para os seios. Olha a cinta sem costura, maravilhosa. Olha a meia social que precisa levar para sua loja. Agora, nesse inverno, quem não quer meia na loja, gente? Encontrou o lugar certo. É Tacinha na Moda Íntima. Tudo o que você precisa no segmento moda íntima. Vai ter também as meias calça para o adulto, no fio 80. Maravilhosas. Essas fitas adesivas de seio, gente, assim, de sucesso. Pantufa infantil agora para o inverno. É as queridinhas. Então, tem tudo o que você precisa no segmento Moda Irma. Então, vem para Tassiana Moda Irma. Variedades, preço baixo, qualidade para você revender, lucrar, tirar seu dinheiro extra, levar para sua loja e ser sucesso e arrebento de vendas. Então, não percam mais tempo, amores. Vem para Tassiana Moda Irma. Eu vou deixar aqui o WhatsApp de venda, vou deixar o Instagram da loja. Porque vocês não perdem tempo, já corre, entre em contato. É 819-9231-5264. E o Instagram é Tassiana Underline Moda Íntima. Ela tem CNPJ aí para vocês verem, certo? Faz envio para todo o Brasil. Correios, excursões, transportadoras, via aéreo, com um pedido mínimo de R$ 300 em mercadoria, podem ser mesclada e escolhida pelo cliente. Ok? Envia para todo o Brasil. Então, vem para a Tacena Moda Íntima. E ela aceita cartão de crédito também, até 10 vezes
no cartão. Então, esperando mais o quê? A oportunidade chegou. Corre e vem pra Tassena Moda Ítima. Já deixa o likezinho, não esquece, gente. Deixa aquele likezinho aí pra ajudar aqui a amiga. Deixa o seu comentário, compartilha e também me acompanha nas redes sociais. Instagram, TikTok, Kawaii, Feiras de Pernambuco, Betânia Lima, tá bom? Tchau!